Cadê a lista? Tá atrás. Aonde? Será que ela pulou? A Misty tá aí? Tá aí, ó, lá, ó. Aonde? Lá no braço do seu sofá. Pegou a Misty. Agora vem buscar a Keira. Tô filmando. Vou pôr no YouTube. Ela tá aqui no meu pé. Desceu. Subiu. Chega, para.